Prepare-se para descobrir o que São Paulo tem de melhor através dos olhos do Viva São Paulo Dicas. Bem-vindos ao canal Viva São Paulo Dicas. Hoje vamos falar sobre o nosso passeio no Parque Prefeito Celso Daniel. O endereço é na Avenida Dom Pedro II, 940, em Santo André. E o horário de funcionamento é diariamente das 6 às 22 horas. É isso aí, gente. Esse parque é muito completo. Então pega a dica e bora lá conhecer o Parque Celso Daniel. Não perca no final deste vídeo as imagens do Morenos Parque, um lindo parque de diversões em funcionamento na Avenida Industrial, ao lado do Parque Celso Daniel. Começamos nossa jornada pela área do pergolado do parque, um lugar com vários bancos, perfeito para relaxar e apreciar a paisagem. Ao lado do pergolado, nos deparamos com uma academia ao ar livre muito bem equipada, ideal para praticar alongamentos e ginástica de baixo impacto para todas as idades. E isso já indica que começamos com o pé direito, não é mesmo? Logo em seguida, exploramos uma área de convivência debaixo da sombra das árvores, com muitos bancos e mesas feitas de cimento, algumas delas com tabuleiro de jogos, para uma boa partida de xadrez ou damas, um outro jogo que você queira jogar. Bem ao lado, pudemos observar também um enorme estacionamento, que é gratuito, mas lembre-se de chegar cedo, pois as vagas são bem limitadas e acabam depressa. Fomos andando pela pista de caminhada no meio dos jardins e eis que chegamos ao campo de futebol, onde estava rolando uma partida bem animada com toda aquela energia esportiva. Seguindo adiante, nos deparamos com as quadras de tênis e de basquete, todas bem demarcadas e em excelente estado de conservação. Um verdadeiro paraíso para os fãs dos esportes. Continuando nossa caminhada, fomos até a área multiuso, onde as crianças se divertiam com brinquedos infláveis e também no enorme pula-pula. E ao lado dos brinquedos, uma enorme praça de alimentação com vários quiosques com lanches e bebidas para a gente poder recarregar as energias. Atravessando o parque para o lado oposto, encontramos a ludoteca, em destaque no alto de uma construção, de onde pudemos apreciar o Super Playground, um verdadeiro parque de diversões para toda criançada, com escorregadores, balanços e outras atrações em perfeito estado de conservação. Lá a criançada pode se divertir à vontade, enquanto os pais podem ficar tranquilos com a segurança proporcionada pelo local e até participar de algumas brincadeiras com os filhos. E por falar em segurança, não podemos deixar de mencionar a presença de vários vigilantes nas entradas e no interior do parque, garantindo a segurança e tranquilidade para todos os visitantes. Aproveitamos para ressaltar a ótima limpeza geral do parque e também dos banheiros, que estavam equipados com sabonete líquido nas pias e papel nos sanitários. Sem dúvida, é um diferencial que merece ser elogiado, não é? E aí, está gostando do vídeo? Então clica no botãozinho aí embaixo e inscreva-se já. Para inscrever-se não paga nada e desta forma você nos motiva a trazer mais vídeos como este. Aproveite e já deixe o seu joinha e os seus comentários também. Isso ajuda a fortalecer o canal. Valeu! Continuando nosso passeio, notamos uma enorme árvore seca no meio do jardim, onde as crianças se divertiam escalando enquanto os pais descansavam nos bancos da praça, apenas observando as brincadeiras. Logo adiante, passamos por mais uma completa academia a céu aberto e bem do lado um espaço para praticar slackline. Se você não quiser nada disso, bem pertinho fica o redário, para você apenas deitar e relaxar no balanço de sua rede. Que tal? Gostou da ideia? Como não é permitido fazer churrasco nesse local, então você pode levar suas bebidas e comidas de casa. Prosseguindo em nossa caminhada, chegamos ao Pet Center, que é um espaço fechado e seguro, onde os cãezinhos podem brincar e socializar com outros amiguinhos de quatro patas,
um verdadeiro centro de convivência canino com bancos e bebedouros. As trilhas nos surpreenderam com tanta beleza. Local cheio de árvores e flores, permitindo que a gente se reconecte com a natureza. Um convite irresistível para uma boa caminhada ou simplesmente para a gente sentar e contemplar a exuberância do local. Logo adiante, encontramos um amplo espaço com decks de madeira que se estendem pela margem dos lagos, proporcionando um ambiente calmo, com muita sombra debaixo das árvores. Os bancos ali convidam para um momento para relaxar e curtir o espaço. E não é à toa que vimos várias pessoas tirando fotos nesse cenário, que é próprio para ensaios fotográficos ou apenas para carregar as fotos nas diversas plataformas sociais. Os lagos são um espetáculo à parte, repletos de tartarugas, peixes e aves como mergulhões, garças e pombos. É uma verdadeira mostra da natureza. E para cruzar de um lado para o outro do lago, uma linda ponte se oferece como cenário perfeito para mais fotos. Nesse momento, paramos para sentar e descansar um pouco e também para aproveitar a tranquilidade e a beleza do lugar. Eita, parque bonito esse! Olá pessoal, eu sou o Henry e você está aqui no canal Viva São Paulo Dicas. É muito bom ter você aqui com a gente. Se você não é inscrito, aproveite agora mesmo para se inscrever e não perder nenhum de nossos conteúdos exclusivos sobre os passeios que fazemos por São Paulo. Não esqueça de ativar o sininho para receber todas as notificações sempre que lançarmos um vídeo novo por aqui. Nesse canal, você vai encontrar as melhores dicas de passeios para aproveitar tudo que São Paulo tem a oferecer, desde pontos turísticos icônicos até segredos escondidos pelos bairros da cidade. Com tantas opções assim, agora você já não tem mais desculpas para ficar parado aí em casa, não é? Bora nessa! Você também pode interagir com a gente, deixando seus comentários e sugestões para que possamos fazer vídeos ainda melhores para você. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos e bora lá conhecer tudo que São Paulo tem a oferecer, de maneira sempre muito positiva. Viva São Paulo Dicas! Um vídeo novo toda semana. Uma outra dica muito importante e que não podíamos esquecer é para você ir conhecer a famosa Figueira Centenária, que foi tombada como patrimônio cultural da cidade em 1992. Fique agora com as belas imagens do Parque Celso Daniel e não perca em seguida a nossa dica extra especial do Parque de Diversões Morenos Parque. Você com certeza vai gostar de saber desta dica também. Antes de encerrarmos o nosso vídeo, vale destacar que bem ao lado da saída do parque, na Avenida Industrial, encontramos o Morenos Parque, um parque de diversões com brinquedos para todas as idades. Uma excelente opção para fechar o dia com chave de ouro, com muita diversão. Disponibilizamos a seguir, no final deste vídeo, imagens deste parque. Não perca! E como se não bastasse, em frente à entrada do parque, do outro lado da Avenida Industrial, tem o Grand Plaza Shopping, onde você pode finalizar o seu dia com um belo jantar ou um passeio pelas diversas lojas. Que tal? O Parque Celso Daniel oferece um passeio completo e inesquecível. Portanto, chegue cedo e reserve um dia inteiro para conhecer todas as atrações e em seguida divirta-se no Morenos Parque. Garantimos que você vai aproveitar cada segundo desse dia. Esperamos que tenha gostado do nosso passeio e que esta dica seja útil para todos os seguidores. Viva São Paulo Dicas! Um vídeo novo toda semana. Obrigado pela visita. Volte sempre e não deixe de curtir, compartilhar e comentar os vídeos.
Se você ainda não é inscrito, inscreva-se agora no canal e ative o sininho para receber todas as notificações com as novidades do canal. Lembre-se, a sua participação é muito importante para fortalecer o canal e também para nos motivar a trazer mais vídeos como este. Obrigado e até o próximo vídeo! Já que você chegou até aqui, que tal assistir mais um vídeo? Valeu! Tchau!